Oi gente, eu sou o Jorge e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, dessa vez eu tenho aqui pra vocês o segundo episódio do nosso Super Hardcore PVP aí, fechou? Onde morreu, todo mundo tá eliminado, quem morrer. E parece que o Adriano também já tá fora, o Kickbox foi eliminado e o Adriano no final do episódio dele parece que ele já morreu. Ele colocou aqui que tava fora já. Tá, no último episódio que eu fiz, eu encontrei alguns minérios aqui, encontrei ferro, ouro. Encontrei esses ouros aqui, eu fiquei full iron também porque eu encontrei iron lá em cima de um poço e tal. E eu acabei encontrando essa ravina aqui. Se você não viu o outro episódio, vai lá assistir. E eu vou pegar esses irons aqui. E outra, uma coisa que eu queria, tipo, era diamante. E nesse episódio eu vou abrir algumas lucky box também, tá? Eu já tô com redstone, porque eu queria fazer uma estratégia aí pra me poder abrir lucky box sem correr meio que um risco, assim, né? De chegar a abrir. Eu não vou pegar aquele ouro ali, porque ele tá mais praticamente uma trap ali. Então se eu for pra lá, eu vou acabar, tipo, morrendo e pronto. E eu vou estar eliminado. Mas vou pegar esses daqui. Já não tem lava por perto, então é mais fácil pra gente. Então ouro é sempre importante porque a gente consegue fazer maçã dourada e aí é mais vida pra gente do que a gente ficar pegando aquele ouro lá e ia complicar tudo. Tá, vou pegar mais redstone aqui, beleza. Quanto mais redstone melhor, porque eu consigo ficar mais longe da lucky block e consigo fazer ativar a lucky block de longe. E eu precisava de luz, tá? Aqui pronto, beleza. Tá, vamos pra cá e aqui tem mais carvão. Vou pegar esse escavão aqui e vou colocar, porque a gente já precisa, vai fazer mais tocha quando a gente for pegando nossos itens e tal. Então vou pegar aqui, ó, tudo isso, beleza, boa. E eu precisava só de diamante, gente. Eu tô pensando em usar, fazer lucky block da sorte, tipo pegar iron, tá ligado? E com esses iron que eu tenho, fazer mais uns lucky block da sorte. Uma coisa que eu posso fazer agora é os baldes aqui e já pro... Uia. Que susto, mano. Se fosse um creeper, eu tava ferrado, juro. Tá, vou fazer aqui esses... Deixa eu dividir isso aqui, né? Vou derreter isso aqui. E aí eu faço o seguinte. Eu já faço meus iron e já pego ali a água e tal. Porque eu fico... Olha, ali tem uma mina. Eu já fico, tipo, de boa pra mim abrir o lucky block. Eu vou lá pra cima e abro o lucky block pra mim tentar achar diamante. Beleza. Olha, o creeper. Eita, tá tudo vindo pra cá, mano. Sai. Ui. Nossa, mano, virava que mais explodir em mim. Beleza, dois. Aqui tem três, beleza. Vou fazer aqui. Vamos fazer aqui um, dois, três. Eu precisava de mais, só mais um pra me fazer outro balde. Um balde eu coloco água e outro não, né, gente? Porque aí a gente consegue escapar das trap lá. Beleza. Boa. Aí eu vou pegar aqui água. Beleza, vem cá. É, só falta encontrar uma fonte normal aqui de água. Pra mim poder pegar... Ai! Foi o esqueleto brabo. Ai, ferrou. Sobe, mano. Não, mano, é sério isso. É sério isso, mano. Não, nossa, mano. A lava me trollou. Eu ferrei, mano, a lava me ferrou. É sério isso? Por causa de uma flechada de um esqueleto, eu acabei sendo eliminado. Sério, a eliminação mais, sei lá, da minha vida. Eu zoei o Kickbox porque ele foi eliminado por lava. E a minha foi pior. Eu imaginava, tipo, sei lá, eu sendo eliminado por Kickbox, mas não por lava. Um esqueleto deu uma flechada em mim. E eu não consigo subir. Bugou aquela fonte de água, tipo, não impedia eu subir assim, ó. Tipo, não subia. Eu acabei sendo eliminado por lava. Queimei. A armadura de ar não deu pra nada. Logo quando eu vou fazer meu balde e consigo resistir. Mas, gente, é isso. Também eliminado. Não deu pra gente ganhar isso aqui. É hardcore. É, tipo, morreu eliminado. E é isso, galera. Muito obrigado a todos vocês que ajudaram até aqui. Lembra de seguir a Steam Crash. O link tá aí na descrição. Live todos os dias pra vocês. Deixa o like no vídeo se você não deixou ainda. Se vocês querem mais séries, assine o canal. Comenta aí que é importante, fechou? Lembrando que o canal de todo mundo que tá participando da série tá na descrição. Vai acompanhar a visão do resto da galera. E é isso, galera. Valeu, falou e fui.